Posso colocar? Pode. Como é que é? Olá, gente. Olá, gente. Olá, gente. Olá, gente. Como a é? Gente vai fazer um vídeo sobre a mágica. A mágica não precisa encostar, porque pode cair e quebrar. Pode chamar mágica ou experiência. Experiência. A gente vai fazer uma experiência que a gente viu no canal do YouTube. Depois eu coloco aí o original. Quer dizer, eu vi, as meninas não viram, elas vão ver agora o resultado da experiência, né? Então, o que a gente precisa? Qual é o material que a gente vai usar? A gente vai usar óleo. Aqui a gente vai usar gelatina de morango para ficar vermelho. Vamos ver qual vai ser o efeito. Espero que seja um efeito tem bem legal. Aqui, gente. E isso aqui a gente não vai usar. E pastilhas efervescentes para fazer o efeito mágico. Vou tirar uma aqui. É bala, tipo bala. Não, não é bala. Parece pastilhas bala. Efervescentes. E aí eu vou tentar colocar uma luz. Parece mentos. Embaixo depois. Cadê? Não é mentos, é pastilha efervescente. Parece mentos. Isso serve pra quê? Vocês vão ver. Eu vou deixar aqui, porque isso aqui é a última coisa. Eu vou colocar a água, que eu já misturei aqui, com a gelatina pra ficar vermelha. Vamos ver se eu consigo fazer aqui sem melecar. Não é melecar, né? Eu já tô vendo. Vamos ver. Melecou. Bom, tudo bem. É assim mesmo. E vou colocar o óleo. O que vai acontecer? Não sei. Não sei se vai precisar colocar tudo, mas vamos colocar aqui. Vai melecar. Não, não tá. Porque o óleo e a água, eles não se misturam. Desapareceu. O óleo e a água não se misturam? Não. Agora tem que esperar um pouco, porque tem que esperar descansar para poder sair essas bolhas e tal, para depois o efeito ficar mais legal. Deixa eu ver se eu consigo tirar essas bolhas. Para ficar direitinho. Tinha que botar com mais calma, mais devagar. Mas, pela nossa experiência, eu acho que vai ser legal. É. Aí agora, bom, não tá bonitinho, mas. Deixa eu ligar outra câmera aqui, pra fazer uma imagem diferente.
vai colocar? Vou chegar mais perto aqui. Ah, não, não quero colocar. Eu quero colocar. É agora? Sim. Pode colocar. Espera. Aqui vai vir aqui. Ah! Cadê? Vamos ver. Pra onde for? Ah! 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 Deu certo a nossa experiência do vulcão de lava?
Deu certo. Eu acho que ficou bem legal, né? Ficou. Vamos botar mais. Quer colocar outra? Ah, não, a gente já colocou a minha vez. Deixa a Júlia colocar agora. Tá chovendo! Pode colocar mais uma? É, coloca mais uma. Eu vou botar. Depois é você. E aí, o que vocês acharam da experiência? Eu achei inacreditável. E você, Elis? Muito legal. Muito legal? Fantástico. É, acho que se fosse uma garrafa maior, eu acho que o efeito ia ser mais legal. Você vai botar outra? Sim. Deixa aqui. Mas as duas ficaram no mesmo lugar. Agora eu vou explodir. Deixa aqui. Aqui. Olha! Olha! É a pastilha. Suando de calor. Não pode, não. Senta. Minha vez de colocar. Calma, vamos esperar. A pastilha tá subindo. Seria legal se a gente tivesse uma lanterna para colocar embaixo. Eu acho que ia fazer um efeito bem diferente. E aí, o que, que você achou do nosso vulcão, Alice? Foi muito legal. Foi muito legal? E você, Júlia? Eu achei. Vem mais para cá. Na verdade, eu achei super legal. Eu achei fantástico. Todas as nossas experiências estão muito legais, né? E aí, vai colocar mais uma? Sim. Bota lá então, Júlia, mais uma. Vamos ver como é que vai ser. A pastilha vai subir. Um, dois, três e... Vamos chegar lá mais perto, lá da câmera. Vamos ver. Coloca a coisa. Que coisa? Eu quero ficar vendo a pastilha. Eu quero colocar mais uma. Vamos colocar uma lâmpada aqui por trás pra ver como vai ser. Dá um efeito muito bacana, isso? Deixa eu ver. Vai lá ver. Eu posso ficar? Eu posso ficar aqui? Como é? Já subiu a pastilha. Olha! Nossa! Você tem que ver isso! Depois eu vejo no vídeo. Coloca aí outra pastilha aqui. Botar duas? Bota. Ah, não, duas. Deixa ela botar. Então... Deixa ela não, botar. Não, pode colocar gente. Essa. Eu vou colocar aquelas tem. Duas. Eu vou colocar essas duas. Olha lá, que legal. Oh, a pastilha, ufa. Tá subindo? Olha que legal agora. Subiu? Agora virou vulcão mesmo. Pode colocar outra? Não, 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 agora não. Agora virou vulcão mesmo. Pode colocar outra? Não, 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 agora não. Team 22, sei. Ó, fazendo sujeira, ó. Nossa, que legal, que legal! Que legal! Virou vulcão, né? Teve uma erupção vulcânica. Ainda tá tendo, ó. Olha aí. Ai, que legal!
Cuidado! Dente da Mônica! Dente da Mônica! Olha que sujeira que a gente fez. Deixa eu botar isso aqui no chão. Pode colocar outra pastilha? Não, se botar outra pastilha vai fazer mais sujeira, Júlio. Vamos despedir do vídeo, aí depois a gente fica brincando mais aqui. Vem pra então, cá. Gente, a gente ficou igual o dente da Mônica. Espera. Que sujeira que a gente fez. Olha lá, olha pra câmera e faz aí a despedida. A gente ficou igual o dente da Mônica. Como foi a experiência? Ficou muito legal. E aí ficou igual o dente da Mônica. Cheirinho de laranja. Vai, como foi, Alice? Ficou igual o dente da Mônica. Ficou, a pastilha ficou parecendo o dente da Mônica. Ai, desmontou o dente da Mônica. Olha lá, tá fazendo mais, olha, que doido. Olha. Dente da Mônica desmontou todo. Olha. O dente da Mônica sabe desse. Tá, aí... E aí, como é que foi a experiência disso? Foi muito legal, bacana. E você, Júlio? Foi muito. O que você gostou mais da erupção, né? Da bagunça que fez na mesa, não foi? Aham, a erupção foi muito legal. Então tá bom, né, pessoal? Foi muito legal a experiência. Ah. Quem quiser fazer em casa é muito fácil, né? Vocês viram aí? A gente usou... Pastilhas efervescentes e a geleia não, gelatina de morango para ficar vermelho, né? E é isso, né? Quem curtiu? Parece uma joaninha. É? Quem curtiu, como é que faz, Alice? Dá um like, né? E quem quiser ver mais experiências aí do nosso canal, inscrevam-se. Se inscrevam e é isso aí, pessoal. Tá caindo, gente. Tá caindo? Tá caindo onde? Você tá te segurando. Mas... Então, fui. Tchau, pessoal. Ó. Tchau, tchau. Fui. Feliz ano novo. Fui. Feliz ano novo.